Rincão dos Pôneis. Aqui criamos pequenos sonhos. Uma raça apaixonante e que encanta crianças e adultos. Um animal que ensina e faz companhia, ajudando no desenvolvimento dos pequenos e gerando laços para a vida toda. Pôneis de alta qualidade e origem. Temperamento dócil e de fácil manejo. Todos os nossos exemplares têm acompanhamento veterinário e vacinas em dia. E você pode escolher com ou sem doma. Cuidado, qualidade e carinho que você percebe no olhar e no sorriso. Rincão dos Pôneis, a paixão da nossa terra. Agende uma visita.